Tá chegando o Valente. Daniel. Tentativa do outro lado. Quem chega? Passou. Perna esquerda pro Pedrinho. 15 minutos. Pedrinho com a perna esquerda. Defesaça. Vitor. Também tá com a gente. Roberto Moraes. O Júnior Neguinho. Cleciane Matos. Avança Coité, lançamento, Ião de cabeça pro meio, quem chega? Jardim na batida! Mais uma chegada, me fala como tá o time valentense, o meio campo do time valentense. Escanteio, veio rasante, pegou no peito do cara. Mais um escanteio, bola na área, subiu o Cabo Sul, Ramon, Jardim, chega e tira, tira no Pedrinho. Perna esquerda, ajeitou o lançamento, no desvio contra. William. Daí o William. Tá longe o William na batida. Pablo soltou, Pablo! Chegando. Avança o time valentense, lá pela esquerda, Alicinho. Linha de fundo, a bola botou no Galego! Pediu. Alicinho. Moraes Contabilidade, certificado digital e na Moraes Contabilidade. Tony Galego, deu voltando, tira o Jadinho. Ramon, domina, bota no chão, Ótica Milênio com a gente, Ótica Milênio. Novo sabor, restaurante pizzaria. Chegou batendo, Tony Galego na trave e rede. Torcida valentense, Tony Galego. Vai dar chutão de novo pra cima. Júnior, no desvio, é agora, Ramon pra marcar, sobrou! Irone! E Castro Alves parece que dá. Coité tenta adiantar, fala Gedi. Colocaram aqui Castro Alves. Olha a bola, a bola do Irone, chegou, William de bico! Escanteio, perna esquerda, 15 minutos. Levantou a bola, viajou. Material para a construção do meu amigo Ia no Caruaru. Daí, Irones. De longe. Bola que vem, subiu, desceu. Ramon, esticou no Alas. Ele é bom para sair para correr. Esticou no Júnior. A bola é boa, viu? A bola é boa. Quem chega? 26. Alan chega, Júnior, lançamento, passou. Quem chega? Lucas! Subi! Só pra gente não. Já tocou rapidinho, não dá nem tempo da arbitragem. Bateu direto! Que foi isso aí, menino? Que pancada da seleção valentense.